Muito boa tarde, senhoras e senhores. Está no ar mais um podcast, seis da tarde, aqui pela sua Circulando Jovem Play, a Rádio Rock de Cambará. Nós estamos falando diretamente do estúdio A, é, filho, do estúdio A, aqui da Jovem Play, localizado. Atenção, hein? Nós estamos em Cambará, na rua Tiradentes, número 1294. Para o mundo, você que está acessando a nossa programação de qualquer lugar do planeta, se quiser participar ao vivo, mandar perguntas, enfim, o momento é esse, tá? 991 70 este é o telefone para você participar ao vivaço aqui com a gente, tá bom? Meus amores, é o seguinte, sem mais delongas, hoje eu estou recebendo aqui, tenho uma honra de receber aqui neste programa. É, filho. Ó. Ela é de Ourinhos. É, eu falei dela a semana inteira. Ela é de Ourinhos e está conquistando o mundo. Verdade, sem exagero nenhum. Ela saiu de Ourinhos, ela é aqui, ó. Preste atenção, hein, para você, para você entender, ela é. Ela é, tem formação sólida em recursos humanos. Ela, ela é. Ela fez contabilidade. É? Pós-graduação, ela tem pós-graduação em gestão de pessoas e legislação trabalhistas e previdenciária. Outra coisa, hein? Jourinhos, que hoje celebra 105 anos, está na Holanda, onde conheceu um rapaz bonito. Ela vai falar sobre isso já já. Sem mais delongas, senhoras e senhores, Thaís. Silvestre, seja muito bem-vinda, meu amor! Tudo bem? Oi, Martim, tudo bem? Obrigada pela oportunidade. Prazer ter pra... você aqui. Obrigada. Boa tarde, Brasil. Boa noite, Holanda. Que legal. Porque agora no momento, é... agora é... na Holanda é boa noite. Que e... horas é na Holanda nesse momento? 10 e 15. É noitinha lá já, é né? Já. já é noitinha, frio. E aqui tá. Calor, o calor. Calorão. <laughs> é Legal. Tá tudo bem? Sim, graças a Deus. E mais uma vez, obrigado pela oportunidade. Imagina, e... pô. Quem tem que <laughs> agradecer alguma coisa aqui sou eu. Você sair lá da tua, da tua terra natal... Para vir aqui nos brindar com um papo. Porque eu tenho muita coisa para saber de você, viu, menina? Primeiramente, eu quero saber o seguinte: Você é, você é, você é oriense da Gema? Sim, sou oriense da Gema, nasci em Ourinhos é. em 1991. Hum. Mas eu sou apaixonada pelo Paraná também. Morei quatro anos no Paraná, em Cornélio Procópio. Sério? Você morou em Cornélio? Por que você fazia em Cornélio? Eu estudava contabilidade na UEMP. Ah, você fez contabilidade na sim, UEMP? Sim. Que legal! Foram Sim. anos incríveis. Sim, foi maravilhoso. É, foi anos, assim, muito bons é. e que eu aprendi muito com os meus professores e também é onde que me deu a vontade, né, depois que eu terminei minha faculdade, de ir embora de fazer um intercâmbio. Que eu precisava de sentir algo a mais. Ah, muito bem, mas nós vamos falar sobre intercâmbio daqui a pouquinho. O Ourinho está celebrando 105 anos hoje, é isso? Sim, 105 anos. Que legal! Eu gosto de Ourinho, é a nossa metrópole, sabia, né? Sim. É? É a metrópole aqui do, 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 da na, na nossa região. Tem saudade de Ourinho? Você está tá na Holanda há quanto tempo? Estou na Holanda há quatro anos. Eu fui para a Holanda em agosto de 2019. É. E desde então estou morando lá. E aí, faz três anos que eu não venho para o Brasil, para Ourinhos. E aí agora eu vim para passar Natal com a família. Mas sinto muita saudade de Ourinhos, né? É, a gente, é a minha raiz, né? Onde é. estão os meus. Quais são as suas melhores lembranças de Ourinhos? De as minhas melhores lembranças de Ourinhos é a FAP. Ah, é, FAP? <laughs> Pô, FAP, FAP hein? Todo mundo, da Paraná, Andirá, Cambará, Orinhos, Todo lembra? Mundo Cam... Todo mundo de Cambará ia para a FAP de Orinhos. Sim, pô. sim, exatamente. Sensacional lá. FAP, o que mais? Ah, também, né a gente fala muito que a gente é a terra do pé vermelho, né? Hum. As lembranças de Orinhos. Fiz faculdade de recursos humanos também na Estácio. Né? Uhum. Então sempre estávamos ali no, na Estácio e depois eu, tinha o jaracatiá minhas lembranças. Puta, Jaracachá, <laughs> velho. Como fui muito no jaracatiá Sim. É. E minha família, né? minha avó, é, as lembranças ali da Vila São Luís, é, que eu sou ali da Vila São Luís, em Ourinhos. É. E isso. que faz teus pais lá em Ourinhos? Minha mãe é, é diarista é. e o meu pai é funcionário público da SAI. Trabalha com a água é, lá. É, faz tratamento da água. Exatamente. Caramba. Exatamente. Que legal. Você tem, você tem mais irmãos? Tenho. Tenho uma irmã. É, eu tenho duas irmãs, na verdade. Uma de 19 anos, parte de mãe. Hum. E eu tenho uma outra irmã também. É, meu outro pai, que tem é, 20 anos também. Uau. Muito bem. Sim. E essa moça bonita que está aqui com a gente também, a sua irmã. É, é isso? essa é a minha irmã de 19 anos, é Giovana. Ah, tudo bem, Giovana. Seja bem-vinda, viu? Obrigado aí pela, pela participação aqui no programa, tá bom? Ô, o, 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 o Thaís, seguinte. Valeu, meu amor, obrigado. Seguinte, você. Toma, você nasceu em Ourinhos, né, enfim, tem todas as suas raízes lá, uma amizade, enfim, tal, fez faculdade. E o que, que você fazia aqui em Ourinhos antes de ir para Holanda? Em Ourinhos, eu trabalhei muitos anos na Renato Pneus. Na verdade, eu comecei trabalhando na Maria Fumaça, entregando marmita. Uau! Depois de. Eu acho que eu trabalhei cinco anos. Depois, eu comecei na Renato Pneus, como recepcionista. Trabalhei na Renato Pneus por sete anos, é, como recepcionista. Depois, fui para contabilidade. E aí, aonde eu me apaixonei por contabilidade, quis vir né, na UEMP fazer contabilidade. Hum. Essa foi minha trajetória. Na, em ourinhos quem que, que dá na cabeça de alguém fazer contabilidade fala para mim <laughs> na verdade eu sempre fui apaixonada por recursos humanos tanto que a minha primeira faculdade é de recursos humanos desenvolvimento de pessoas né trabalhar com pessoas lidar com pessoas porém eu tive a oportunidade de trabalhar como é, analista fiscal na Renato pneus e eu acreditava que eu, eu adorava fazer os o, a, a questão né da analista fiscal de contabilidade eu falei assim por que não fazer uma uma faculdade de contabilidade e meu sonho era fazer faculdade pública porque minha primeira faculdade foi privada né na Estácio e, e eu tinha um sonho né porque venho de família humilde e aí eu gostaria de fazer na UEMP. Então, eu falei assim: ah, agora é o momento. E tinha uma filial da Renato Pneus em Cornélio Procópio. Eu não poderia ficar sem trabalho, porque minha mãe não teria condições né, de estar de tá pagando uma casa para eu ficar, ou me mantendo lá. Então, eu tive essa oportunidade de ir para Cornélio, trabalhar na filial lá, e começar a minha faculdade de contabilidade. Mas passei né, no, no vestibular de, de contabilidade na UEMP, e em 2015 eh, eu fui morar em Cornélio. Aí eu fiquei mais oito meses morando, é, trabalhando na filial como uhum. administrativo. Só que ainda faltava algo. Eu tinha algo no meu coração que eu queria trabalhar com pessoas, fazer por pessoas, é, cuidar deles, fazer desenvolvimento, ver o que o que eles tinham de melhor e de colocar fora deles, porque muitas vezes as pessoas é, não sabem o quão é, Inteligentes eles são, então eles precisam sempre ter um mentor que vê essa essa inteligência deles e, e é como se fosse um diamante, vai lá e lapida e traz né para eles eh, o que eles têm de melhor. E então aí eu trabalhei no grupo Pedra Norte em Cornélio Procópio por três anos. também então, Que bonitinho. Olha, oh, Thaís, agora diz uma coisa, o que que você falou de família humilde? O que que é humilde para você? eu vim de uma família né minha mãe é diarista né é meu meu padrasto meu que é meu pai é funcionário público então sempre foi muito é... a gente nunca teve essa questão de o pai e a mãe poder Pagar os meus estudos ou pagar uma casa para mim, para eu ir para um outro lugar para estudar. E era a sobrevivência mesmo. Ter uma casa, uma comida, pagar as contas e isso. Não poderia ter algo a mais. Né? Eles não poderiam me, me sustentar em outro lugar que eu não estivesse junto com eles. Então, essa é a, a família humilde que a gente fala assim no Brasil. Né? Era, era a sua realidade na época? Era a minha realidade na época. Porque minha mãe não tinha realmente condições de, de me dar um, um suporte né, nesse momento. É... Mas, claro, que sempre ela estava do meu lado, ajudava como podia. Hum. Então, sempre com a força de vontade. Várias vezes eu, eu via minhas amigas, né, os pais, é, comprando carro, é, casa, e eu, todo meu dinheirinho ali, eu ganhava 900 reais. Aí queria fazer pós-graduação também, faculdade, pagava meu aluguel, que era 400 reais, mais a minha pós-graduação, mais dinheirinho para colocar gasolina na minha moto, Sim. tinha uma motinha. Então sempre fui eu, né, e, e com a ajuda da minha mãe, como ela podia. Então é isso que eu falo que é a família humilde brasileira sonhos que, que sonho que você tinha na, na naquela época? Qual era o seu um... sonho e objetivo são duas coisas distintas, né? Sim. Meu sonho sempre foi é, virar TED Talk, né? Falar da minha história, motivar pessoas, é, trabalhar com pessoas, é, mostrar para elas. Que a resiliência né, é muito importante, a perseverança, que não esperar cair do céu, que vai ser difícil aqui, vai ser difícil lá, vai ser difícil em qualquer lugar do mundo. E eu tinha um sonho, eu ainda tenho, de trazer isso para as pessoas, né? mostrar para elas que elas podem, se eu conseguir, elas também conseguem. E eu tinha um sonho de ir embora, de aprender inglês, de falar inglês fluentemente. Esse era o teu, o teu sonho na época? Sim tá mas ah, beleza mas tudo bem mas aí aí você, você precisa construir pelo que eu tô pelo pelo que você está me dizendo você tá constru você construiu esse esse seu caminho para chegar nós vamos chegar já já na Holanda que eu quero saber o que que você faz lá enfim mas essa sua trajetória de, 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 de construção né de você constrói olha eu tenho um objetivo eu quero chegar em tal lugar então para você é, é foi muito mais focado na, na superação da própria do, do próprio momento que você estava vivendo ali com a com a, com a família a tua realidade e a partir daí você fala, oh, aí eu vou eu quero ir para tal lugar e, e essa dificuldade também te ajudou a crescer pode, pode usar dessa maneira tá sim com certeza porque é, a, a dificuldade né, faz o processo é você aprender muito mais. Hum. Porque quando você tem um propósito de vida, quando você sabe aonde você quer chegar, ah, não que seja, fica muito mais fácil. É mais fácil você aceitar o processo. Hum. Porque vai ser difícil. Vai ter muitos desafios. Então, cada desafio que vinha no meu caminho, eu olhava, às vezes eu chorava, eu ficava triste, eu falava assim: nossa, por que que para mim é tudo mais difícil? Eu vejo minhas amigas indo e vindo, e para mim sempre foi muito mais difícil. Mas foi com essas dificuldades que me fez forte e resiliente para eu chegar onde eu queria chegar. Então, com certeza, se você tem um propósito e se você sabe onde você quer chegar, se você tem um plano, é mais fácil você aceitar o processo. Tá, aí você sai da faculdade e aí você resolve sai da faculdade e qual eram os planos? O plano não era ir para a Holanda? O plano não era atravessar o Atlântico? Qual qual eram os planos na época? Na ver... E como surgiu a sua a sua ida para o velho continente? <laughs> na verdade, setembro, em setembro, eh, eu queria fazer um intercâmbio na Nova Zelândia. Eu queria ir para a Nova Zelândia. Hum. Eh, eu estava terminando a contabilidade em 2018, e, e eu gostaria de ir para a Nova Zelândia ter uma experiência internacional e ficar seis meses lá. E eu já sabia que eu ia voltar embora para Ourinhos, né? Porque eu tava terminando a faculdade, não queria ficar em Cornélio, eu queria crescer ou ir para Londrina. E aí eu comecei a ver intercâmbio. Falei assim: ah, eu quero ir para Nova Zelândia, que ainda é meu sonho de conhecer. Porém, eh, eu não sabia falar inglês. Hum. Eu sabia muito pouco. E eu falei assim: mas como que eu vou fazer? Onde que eu vou ter dinheiro? E eu tinha um carro na época, eu tinha um Celta. Hum. E aí eu falei assim: então eu vou vender meu carro. Vou fazer uns seis meses de inglês e vou ficar na Nova Zelândia seis meses, aprender inglês, depois volto para o Brasil e vou para o mundão, né? Hum. E, então, começou aí. Porém, eu fui ver o preço, do, como, quanto que ia tirar, é, pegar com o meu carro, quanto que ia ficar para ir para a Nova Zelândia. E com o dinheiro que eu tinha na época, eu só conseguiria ficar três meses. Eu falei assim, ah, então não vai compensar. Eu deixar uma vida aqui, um trabalho, vender meu carro para ficar num país só três meses. Ah, então eu falei assim, vou começar a pesquisar outras coisas. E aí eu vi a questão do alper. Pair. pair é um um, au pair. um intercâmbio, é. Conheço muita gente que fez au Pair, sabia? Verdade. É. é, tem Cambaraenses aqui que fizeram. Uma uma, uma amiga, inclusive, teve aqui. Ela, ela fez ao pé mas é aí conta aí fala pra gente E então eu falei assim eu gostaria de fazer um intercâmbio mais barato que me desse a oportunidade de ficar mais um ano pelo menos hum. E aí eu falei assim mas para onde eu vou eu já estava com 28 anos e não é todos os países que aceitam depois dos 28 anos Estados Unidos era até 26 anos França e Nova Zelândia também e eu vi Holanda e Bélgica. A Holanda aceitava até 30 anos e a Bélgica também. Eu falei assim: ah, então é pra lá que eu vou. Então aí começou todo o processo. Voltei para casa da minha mãe, comecei a estudar inglês. E, e foi muito difícil, porque eu não falava inglês. E pra você achar uma família, você faz entrevista, né? Entrei, entrei com uma agência, e aí as, tinha meninas brasileira. e elas falavam assim: Thaís, mas o seu inglês é. É muito ruim para você fazer as entrevistas, né? Com as pessoas, aí eu falei assim: é, mas não tem problema, então a gente vai conseguir. É, eu decoro, nem que se eu for para decorar, a ah, nem se for para decorar. Hum. Então, eu comecei a decorar as perguntas e respostas das famílias. Aí eu comecei a decorar as perguntas e respostas e comecei a fazer as entrevistas hum. com, com as famílias lá na Holanda. Teve três famílias que, que gostou do meu perfil, né? Que aí você tem todo um processo. Se alguém quiser também, pode né? me adicionar aí no Instagram ou, ou LinkedIn. Posso passar como que funciona o processo de au pair. Uhum. Que é um processo bem longo. Aí e... é, eu achava que era simples. Não é tão simples assim? Não, não é simples, não. É. Não é simples. Você precisa falar inglês, você precisa contratar uma agência. Você precisa fazer várias entrevistas com as famílias. E aí... Que você, a família vai te escolher. Que você começa o processo de visto, que você tem que ir para São Paulo, e aí de São Paulo vai pra, volta, vai para a Holanda, e aí começa o seu ano de au pair. E também, é, eu sempre falo, que quem quer ser au pair, pensa que não vai estar na no, no, no Alice, no País das Maravilhas. Porque muita gente vai sendo au pair pensando que vai, ser, vai estar lá no, no, no o, País das Maravilhas. Ah, e o que, que faz uma, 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 uma intercambista de au pair? É, Pode-se pode usar esse termo ou não? Sim, sim, porque é um intercâmbio cultural, né? É. Então você cuida de crianças, é, em troca a família paga um pocket money, né? Que é um, um pequeno salário. Você trabalha 30 horas por semana e final de semana você pode viajar, você pode conhecer outros países. E a família tem que pagar um curso de inglês ou holandês, né? Como eu estava na Holanda, eu poderia escolher o que eu queria fazer. Hum. Se eu ia fazer holandês ou se eu ia fazer inglês e a família pagava isso. você mora com a família e a alimentação também é da família e, e é isso, sabe? O Au Pair você é uma troca. Você vive a cultura holandesa, você cuida, né, no, na questão da Holanda, porque tem vários países, França, Bélgica, Estados Unidos e outros. Você vive a cultura, você aprende a cultura, você aprende a língua que você quiser ou você também pode fazer um curso de artes, o que você escolher, e a família paga em troca né? De cuidar das crianças dele, da casa. E você pode viajar aos finais de semana e isso. Olha, tem. Daqui a pouco vai ter muita gente que vai ter acesso a esse conteúdo, muitas meninas também, que gostariam de fazer esse tipo de, de, de intercâmbio, enfim, ter essa experiência e tal. É, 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 então, além disso, a questão burocrática, só para a gente aproveitar essa deixa e dar essa oportunidade para... Para as meninas também conhecerem um pouco mais. Como é que é? Qual que é o primeiro passo para participar do Alpair? Você está aqui no Brasil e fala, ah, eu... você queria fazer um intercâmbio, você queria mandar no mundo. E aí, mas você tem um trâmite. Para onde ela vai? Qual é o caminho? O primeiro passo, você precisa falar inglês. <laughs> tem que, invariavelmente, tem que falar inglês? Tem que falar inglês. No ah, eu... teu caso, foi um caso atípico, foi então. Foi um caso atípico e eu não recomendo, porque eu sofri muito sofri muito porque a família começa a te explorar porque você não consegue falar inglês e aí você só sabe falar sim e sim né então é, eu, eu não aconselho muitas meninas vão com inglês bem básico mas eu não aconselho hum. se eu pudesse voltar atrás eu teria estudado muito mais antes de eu ir então o primeiro passo é você falar inglês pelo menos o um pouquinho mais do básico e saber onde que você quer ir tem a idade limite também né? É, fazer uma busca de países que você quer ir, qual que é a idade limite do país e procurar por agências. Porém, tem que ser a, agências regulamentadas pelo governo, porque tem muito golpe também. Tem muito ah, golpe. Tem, tem isso também. Tem. Exploração. Tem. Tem muitas agências, porque aí você tem uma pessoa da agência que fica responsável por você também. E às vezes a, você pega uma agência que não é boa, você tem, não tem uma, uma, um match um clique muito bom com a sua família você quer deixá-lo porque tem essa opção de deixá-lo também e arrumar outra família então talvez a agência não te ajude então uhum. você tem que ver se a agência é regulamentada no caso da Holanda você não consegue entrar na Holanda sem agência alguns lugares você consegue encontrar família porque tem alguns websites que você consegue encontrar a família pelo website e fazer todo o, o processo diretamente com a família. Que eu também não recomendo. Porque se acontecer alguma coisa com você, você não tem o suporte do governo. Veja você, eu achei que era uma coisa mais simples, Thaís. Não, não é simples, não. Não é, é assim, ah, eu quero ir para os Estados Unidos, ser au pair, ficar um ano lá cuidando de criança, viajar, comprar os meus perfumes, as coisas que é mais barato lá. E não é, não. Não é simples. Tá, mas aí a tua mãe você fala pra tua mãe, mãe, eu vou para Holanda. Eu quero ir para lá. E aí, que, como é que foi a decisão Me... em família? Minha mãe não acreditou até no último dia que eu estava com a mala indo para Holanda. Eu falou assim: "Não, você não vai. O que que é cont... o que que na, na sua cabeça? O que que você ca... tá querendo fazer lá na Holanda?" É. E aí falou: o "Que que você tá na cabeça de querer fazer lá na Holanda? Você não vai." Até no último minuto. Porque eu estava com as malas, pronto, minha mãe não acreditou. Mas claro, minha mãe sempre soube que, que eu sou. Ela, ela criou uma guerreira, né? Minha mãe é uma guerreira e criou também uma guerreira. Então ela sabia que se eu, se eu tinha isso dentro do meu coração, que, que eu, ia, eu ia chegar lá. Qual que é o nome da tua mãe? Marineuza. Marineusa? Guerreira? Guerreira. Olha, muito guerreira. Ela não acreditava que você ia para Holanda? Não. Até hoje ela não acredita. Quando chegou o gringo lá na casa dela pela primeira vez, ela até hoje não acredita que eu estou morando na Holanda, que eu fui e fiquei já faz quatro anos. Tá. Ô, ô Thaís, agora é o seguinte: você chega na Holanda com e Você já tinha a ideia de ficar por lá e depois voltar? Como é que era o teu plano? Meu plano, é eu até brinco com isso, porque eu fui, quando eu fui para lá, eu fui com mais quatro meninos. Ah. Eram cinco. E as quatro meninas gostaria de ficar na Holanda, né? Encontrar um jeito de ficar na Holanda. E eu sempre falei: eu não quero ficar, eu quero aprender a cultura, eu quero aprender o inglês, melhorar meu inglês, viajar 11 países, é. que meu sonho era viajar 11 países na Holanda e voltar. Das cinco, eu era a única que queria voltar e fui a única que fiquei não diga foi a única que eu fiquei a única que não gostaria de ficar e foi a única que ficou que ficou lá na, na, Holanda. na, na, na Holanda agora você ficou com um propósito você conheceu um rapaz bonito lá também sim né? nós vamos nós, é nós vamos falar sobre ele daqui a pouquinho <laughs> mas mas você você chega lá e por que que você mudou de ideia antes era antes era ficar uma temporada Juntar um pouquinho de dinheiro. Pensava em juntar dinheiro também ou não? Não daria para juntar dinheiro, porque senão não viajava, porque o pocket money, né? O salário que de pé era é. 340 euros. É. 340 euros. Né? não daria para juntar ou fazer nada mas tem muitas meninas que vão muitas meninas do nordeste do estado de São Paulo também que vão e que ajudam a família aqui né porque o euro trans, é, é, é transferindo de euro para real então ajuda uma a uma família dá uma grana boa dá uma e grana boa meu objetivo mesmo era viajar era viajar. Era e ficar viajar. uma temporada, um, ano. um é uma, ano. É um ano que é, que é, o, é um ano. o caso do Alpea, né? Na Holanda você só pode ficar um ano, nos Estados Unidos, em outros países você pode ficar. Você pode cara, reno pode renovar, renovar, renovar para dois anos. Legal. Só que aí você mudou os rumos da sua vida e mudou mesmo, né? E, e fala pra gente qual foi o, o ponto assim, que foi crucial para você mudar os seus planos e ficar. Pra... Porque eu tô vendo aqui o teu. o, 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 o releasing aqui que você me passou. Meu, muita coisa legal você está fazendo lá. Você está construindo uma história lá. Sim. Quando eu falei que está desbravando, não estou exagerando, não, viu, gente? Não estou exagerando. Está desbravando mesmo. É, é qual é o nome da tua mãe? Marineuza. É o espírito da dona Marineuza que ah, está enraizado que está fazendo você fazer a diferença lá também, Ah, não. com certeza. Com é. certeza. Mas assim, eu fui obrigada a mudar o meu plano. Porque quando eu cheguei em 2019, depois de cinco meses, começou o corona. Ah, então, a pandemia, a pandemia. Veja. Então, todos os meus sonhos de conhecer os 11 países e foi por água abaixo, né? Eu não consegui. O que, que você sentiu na hora, nessa eu... nessa época? Que que passou pela sua cabeça? Eu falei assim: "Meu Deus, justo na minha hora, sofri tanto até chegar aqui, na minha hora, a pandemia chega e eu não vou conseguir viajar na Europa." Eu lembro que eu tinha passagens para Irlanda, que ainda tem um festival na Irlanda. Tinha passagens. A Irlanda, terra do YouTube. Gosta de YouTube? <laughs> não? Sim, sim, é? sim. Tinha passagens para Irlanda, para Noruega e foram todas canceladas. Então foi nesse momento que aí eu conheci meu noivo, né? Que é. Que vai... está aqui. Que está aqui é. com a gente, mas ele não fala português. Está aprendendo algumas coisas. E, então nós se conhecemos e não tinha muita coisa para fazer foi a única vez, eu acho que os holandeses também, viu a Amsterdã toda vazia, sem ninguém, porque estava tudo fechado, não podíamos viajar, fugia nada. Então eu costumo brincar com ele que a pandemia ajudou ele, hum. porque a gente era a única coisa que tinha para fazer, ficar um com o outro. <laughs> e que aí acabamos, aí acabamos nos apaixonando. E, e o que, que ele faz lá na, na, na Holanda? Ele é gerente de projeto, ele trabalha na prefeitura em Amsterdã. Funcionário público? É, é como se fosse funcionário público e lá na Holanda, até 2035, em Amsterdã, eles não querem que tenha mais carro a gás. Então, é só carro elétrico. E ele é responsável pela infraestrutura, de colocar os postes de elétrico para é, abastecer o carro né, com, a, com a energia. Então, ele é responsável pela infraestrutura. Dos carros elétricos. E como é que você conheceu ele? Como é que foi? Claro que foi para o aplicativo. Ah, é? Foi um aplicativo. Estava lá, né? A gente quer aproveitar, passear. Então, é. eu conheci ele por um aplicativo. E, e depois começamos a ficar junto. A pandemia começou. E, e foi isso. E acabamos nos apaixonando. Aí, meu intercâmbio iria acabar no próximo ano. Em agosto de 2020. Né, eu cheguei em agosto de 2019 e, e eu não tinha intenção de ficar lá no país. e Já estávamos apaixonados e ele né fez a, a proposta se eu gostaria de ficar no país com ele. Porém. Ele? É. Senta aqui do lado para as pessoas te verem também. Senta aqui. Você pode vir aqui. Senta aqui do lado para as pessoas te verem. Rapaz bonito. Você pode tomar a chave e colocar aqui. Sim. Ah, não, tem uma cadeira aqui debaixo, aqui, ó. Tem aqui, ó, puxa aí. Isso, senta do ladinho dela aqui, ó, aqui, ó lá para aquela cama Olha que moço bonito. Moço bonito. É? Que legal, tudo bem? Tudo Pega bem. esse microfone aqui, ó, vou falar um, um oi, um, intermedia para a gente aqui, por favor. Tudo bem com você? Tudo bem, tudo bem. Muito bem. Escuta, e aí, como é que é a tua cidade? é Amsterdã? Vocês moram em Amsterdam? A gente mora numa, cidade... É, moramos até o ano passado, agora moramos numa cidade a 30 minutos de Amsterdam. É. Sim. Como é que é viver lá em Amsterdã? Fala um pouquinho de... Pode falar em inglês mesmo, depois a gente traduz. Como é que é viver lá em Como é que é a Holanda? How is Nederland? How it's... is Netherlands? Yeah. In English. inglês. Uh, in English. The Netherlands is uh more flat than here. More yeah the, the house push a little the microphone, microphone. the homes are totally different the people here i think in brazil are more warm than in holland and moreover i think um, the meat here is much better <laughs> because i like meat and when i am here i enjoy a lot the family from thais uh, and also the meat and the weather as well because uh, yeah, in holland it's, it's it's colder it's wet it's raining uh, many days and uh, yeah when i come here i come home as well in a uh, warm bud. <laughs> so uh, yeah i think that's the difference between uh, in big lines between holland and brazil traduz aí He uh, ele falou que a holanda né, é um país, assim, frio <laughs> Chove muito. Eu costumo brincar que chove 360 dias no ano hum. e chove mesmo. E é, é, é flat, é, não tem subidas e descidas na Holanda, hum. é tudo plan, né? E, e tem muita água muita água, tudo quanto é lugar tem água. E a diferença da Holanda do Brasil é que as pessoas são mais calorosas. Ele ama o churrasco brasileiro, ele ama a carne brasileira, porque a carne lá na Holanda é cara e não é boa igual aqui. E, e a diferença que ele está falando, e aqui é que aqui é muito calor, né? Hum. Muito calor lá, nós saímos, estava nevando e menos dois. E, e o povo? O povo brasileiro não tem igual. E ele ama a cultura brasileira e como nós somos calorosos, respectivos, e os holandeses não são, eles são mais fechados. É, só uma curiosidade aqui, enfim, a, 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 o, essa tua trajetória de você viajar, enfim, passar por tudo que você passou e tal, você acredita nessa nessa ligação divina de se encontrar? Buscar, a, a, a alma gêmea, você pensa por esse lado ou, ou não? Não tem nada a ver. Eu acredito. Eu sempre falo que os nossos caminhos já estavam escritos nas estrelas. Por quê? Que bonitinho. Todos, é? É. todos os momentos quando a gente se conheceu, quando nós fizemos o partner visa, quando compramos a casa tinha uma data especial. Quando nós conhecemos era o aniversário da Giovana, da minha irmã, hum. a 11 de setembro de 2019. Quando fizemos o Partner Visa e recebemos o resultado que eu poderia ficar no país mais cinco anos, foi um ano depois, no mesmo dia do aniversário da minha irmã, dia 11 de setembro. Uhum. Quando compramos nossa casa, foi a gente pegou a chave, fez a assinatura no cartório, no aniversário da minha mãe, de, que foi dia 7 de novembro, né? o ano passado. Então, é muitas datas... Que é nossas datas, que coincide com datas de aniversário da minha família daqui. Por exemplo, hoje eu recebi a notícia, né? Porque para eu pegar meu passaporte holandês, eu preciso fazer uma integração na Holanda. Que eu falo, que eu escrevo, que eu leio e que eu sei da cultura holandesa. Uhum. Então, é, depois de três anos, eu sou obrigatória, é obrigatório fazer essa integração. Então, hoje eu recebi o resultado que eu passei em todas as provas. Que ano que vem eu já posso pegar meu passaporte holandês no dia do aniversário da tua, da da tua cidade, de c... Ourinhas. Coincidência? Sim. É coincidência ou é coisa divina? Eu acredito que é coisa divina. <laughs> que bonitinho isso, né? Sim, sim. Até o pai dele, às vezes, quando nós né, dividimos as coisas, assim, ele fala: não, já estava escrito nas estrelas. E a família dele, como é que é? Boa? É boa, é boa. Porém, eles não falam inglês, então eu preciso falar holandês. O pai dele fala um pouco inglês, mas como eles querem, né? Eles são muito patriotas. Então, ele, eles querem que eu fale inglês fluentemente. É a primeira vez que ele tá vindo no Brasil? A segunda. Segunda vez? Segunda vez. Legal. Então, já conhecia a sogra? Já conheci. Gosta da sogra? A sogra pega no pé? Como é que é? Pergunta... Do you like your mother-in-law? Yes. Sim. Ah, diga que não, né? A sogra tá assistindo. Que legal, olha. Obrigado, viu? Obrigado mesmo. Continue aí com a gente aqui. Ô, Thaís, agora é o seguinte: profissionalmente falando, você, aquilo que eu estava anunciando no início. Não, pode ficar aqui, pode ficar aí com a gente aqui. O que a gente tava falando no início: é, você está construindo uma carreira profissional lá, né? Então, aquela moça humilde daqui de, de Ourinhos, que larga a família, vai para Cornélio para estudar, tem uma motinha, vai vender o Celta, para viajar o mundo, encontra a alma gêmea, mas também não é só isso. Você está fazendo a tua história profissional, né? Fala para gente como é que, como é que tem sido isso. Exatamente. Mas até cheguei aí, então em 2020 eu voltei, né, para o Brasil. E quando eu voltei eu não queria mais voltar para para Holanda. Eu já tinha o meu visto, né? Que eu poderia ficar cinco anos no país. Hum. E eu não, não queria mais voltar para a Holanda. Porque o meu inglês não estava tão bom, não estava no nível profissionalmente. Não conhecia ele ainda. Eu, não, não, já, já conhecia. conhecia. É, desculpa, é verdade. Nós é, já você, conheci. Você ficou lá na pandemia, Sim, tá certo. Exatamente. Tá certo. E já tínhamos o partner visa, né? O visto de parceiro, que eu poderia ficar no país por, por cinco anos. Hum. Mas quando eu cheguei aqui, eu falei assim: não, aqui é meu país. Né, é. Eu tinha minha carreira, eu, eu já tinha minha formação, minha pós-graduação. Eu sabia que ia ser muito difícil recomeçar lá fora, hum. porque eu precisava falar inglês fluente profissionalmente, então ia ser difícil, muito difícil. E aí chegou, eu falei: 'Não, não quero mais voltar.' E, e aí ele veio para Ourinhos e pediu minha mão em casamento para os meus pais. Uau, então isso que determinou você voltar. Voltei chorando. <laughs> porque eu sabia que ia ser difícil, recomeçar. Então, mas eu fiz um plano. Eu fiz um plano. Eu falei assim, olha, tudo na vida a gente tem que tentar. Então eu fui uma, sempre fui uma pessoa muito, é, eu tenho que tentar as oportunidades, porque eu prefiro me arrepender de ter tentado de nunca tentar. Boa. E sempre com Deus na frente, né? Colocando Deus na frente. Se é esse o, que é o propósito de Deus para mim, então vamos lá. Você é, uma, você é uma garota religiosa? Sim, sou católica. Católica. Sou católica? Ele também é católico, não? Não, mas ano que vem ele vai se batizar, porque meu sonho é casar na Igreja Católica. É. Nós casamos na Holanda ano que vem, em maio, em 2025, no Brasil. Porém, ele tem que se batizar. O, o, o pai a Holanda não é católica, né? Uma hum. parte do, do sul da Holanda, um pouco mas eles não são são mais científicos então ah, é, mas ele vai às vezes a gente nós vamos na missa então ele vai comigo às vezes vai lá pega. na lá na holanda vai pegar o jeito vai vai, vai pegar, pegar o, o jeito, jeito. Oh, e aí e a tua e, a, e, a, e profissionalmente falando então e é, aí eu voltei para holanda fiz um plano né um plano de carreira e eu falei, falei vamos começar comecei a fazer aplicações Fiz mais de 112 aplicações. Porque lá na Holanda, você não vai lá na portinha entregar currículo. Hum. Você tem que fazer uma aplicação pelo LinkedIn. Você tem, um, tem que ter um currículo específico é, no, no modelo europeu e começar a fazer as aplicações. Fiz mais de 150, acredito, aplicações. E eu só tive uma entrevista. É. Isso, e, e eu ficava muito devastada, muito triste. E nessa uma entrevista, eu não falava bem inglês ainda. Então, o que, que eu fiz? Eu falei assim, ah, vou usar a mesma tática que eu usei com a minha família, né? para ter lá, a decorar. Decorar e escrever nos post-it e colocar em volta do meu computador. Mas claro que isso não funcionou, né? Funcionou a primeira vez a de decorar o inglês, mas não na segunda vez. Porque era uma empresa muito grande lá na Holanda. E eles viram que eu estava lendo, procurando as perguntas, porque eu coloquei um monte de post-it atrás do, do computador e nas cadeiras do lado. Só que eles viram que eu não falava inglês. Claro que eu falei. Falei, aí comecei, aí eu fiz uma aplicação para os Correios da Holanda que é de entregar a carta de bicicletinha, porque lá na Holanda é tudo de bicicleta. Hum. País eu... bonito, né? Lindo. É? lindo. País de gente bonita também, Gente né? bonita também. É? <laughs> é, é, beautiful people, isso? Beautiful people. É. <laughs> né, uh, the Dutch people is really beautiful. <laughs> é, então, eu fiz essa aplicação né? no, no, nos correios, que é o Posternell, lá, é, lá na Holanda, e fui recusada. Isso me destruiu, porque eu falei assim, meu Deus, o que, que eu estou fazendo com os meus diplomas? Tenho diploma de recursos humanos, contabilidade, pós-graduação em gestão e, e trabalhista. Fui recusada para entregar carta de bicicleta na chuva. Tô... Eu falei assim, que, para que, que eu sirvo nesse país? Caramba. E foi nesse momento que eu quis voltar embora. Falei assim, não, eu estou jogando fora. Toda a minha trajetória, meus oito anos de estudo, que foi muito sacrifício, deixei de ir para festas, né? Não tinha condições, sempre investia nos meus estudos. Falei assim, que, que eu joguei fora? Oito anos. Isso me destruía. Então eu conheci uma amiga e ela falou assim: tá, eu tenho umas casas, você não quer fazer faxina comigo? Então, e ele sempre falava: olha, você não precisa, com o meu salário a gente consegue, vai estudar, vai melhorar o seu inglês, não sei. Mas, né, como eu sempre fui uma pessoa muito. É, Mari... Marineusa. Marineusa. Marineusa, né? O espírito da Marineusa. É. É. sempre é. Eu falei assim: não, não quero estar aqui dependendo de um homem ou que ele pague as coisas para mim, eu preciso ter o meu dinheiro. Fui trabalhar de fazer faxina. Fiquei três meses trabalhando de faxineira. Lá na Holanda, não que não seja um trabalho normal, sim, é um trabalho normal. Minha mãe é diarista, mas eu estudei oito anos da minha vida, né? Para isso, mas eu tinha que recomeçar. Então eu fui trabalhar como faxineira três meses, ia chorando, voltava, mas eu tinha, né? Meu dinheirinho. Depois disso, eu queria muito trabalhar numa empresa. Né, tem um contrato. E lá na Holanda, é, as empresas contratam a agência, né, é a terceirização. Sim. Então, eles contratam a agência, você é contratado pela agência, a agência é responsável por você, você começa na empresa depois de dois anos, você fica com a agência, depois de dois anos, se você fazer, desenvolver um trabalho bom, a empresa te dá um contrato permanente. Que o contrato permanente é muito difícil lá na Holanda, né? Hum. Que eles falam que é o fácil contrato. Que com esse contrato, você consegue fazer financiamento de casa, que você. É mais difícil a empresa te mandar embora. Hum. Porque a empresa só pode te mandar embora em casos extremos. E ainda se te mandar embora, tem que pagar um salário para você de um ano. Então, a maioria das empresas não dão um contrato permanente. É bem difícil. Então, começa pela agência. Comecei numa logística, como operadora puxando, e empurrando pallets, recebendo containers, é, e eu trabalhava numa logística da Google, Uau. né? E então era muito pallets que chegava, paletes, né? Que aqui fala paletes. E então eu comecei aí. Eu fiquei e só que eu sempre fui uma pessoa que eu sempre gostei de de terninho, de bem vestida, porque eu sempre falo, eu não estou lá ainda, mas eu estou me vestindo para onde eu quero chegar. Então, isso é muito importante. Muitas pessoas falam, ah, mas é vestimenta não determina. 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 É, é, é onde você se vende, né? Onde que a pessoa tem a sua primeira impressão. Então, eu entrei nesse lugar. Depois de duas semanas, estava dando treinamento para as pessoas que estavam entrando. Porque a rotatividade na logística é muito alta. Porque é um subemprego, né? Hum. E, então, entrava pessoas e eu já estava dando treinamento depois de duas semanas. Aí, meu gerente... É um indiano, o nome dele é Harish, até hoje é o meu gerente preferido e é meu mentor. Ele viu, falou assim: Não, essa menina todo dia vem de terninho, faz duas semanas que estão aqui, está treinando pessoas. Tem gente que, estão, que está aqui faz cinco anos e ainda não sabe fazer o trabalho. Não, tem alguma coisa diferente, não. Aí ele pediu o meu currículo. Aí depois de dois dias, ele me chamou na sala dele, falou assim: Olha, queria saber mais de você. Me conta seus planos, seus sonhos, o que você quer. E eu sempre fui uma pessoa assim... Eu sempre falei muito com o meu coração. E eu não esqueço de onde eu vim. De onde eu sou. Isso é muito importante. Porque tem muitos brasileiros que chegam lá fora e esquecem de onde eles vêm. E eu nunca esqueci e nunca vou esquecer. E ele falou assim... Não, Thaís. Eu quero que você venha para o meu time. E ele era da qualidade. E eu falei... Aí ah, eu virei é, engenheiro de qualidade. Mas... Odiei, não era pra mim, porque eu tinha que fazer investigação. Porque que o pallet foi errado, o pallet tinha que vir para o tinha que vir pra, pro Brasil, foi chegar lá na Tailândia e por que isso aconteceu. Então é, eu tinha que fazer essa investigação. E eu queria trabalhar com pessoas, eu queria é, desenvolver pessoas, eu queria inspirar elas. Porque o meu propósito de vida era inspirar as pessoas, né? é, é ajudar elas no crescimento delas, através de conexão e de aventuras. Porque a vida é uma aventura. Uhum. Então eu fiquei trabalhando com ele mais três meses. Eu falei assim, não, não é para mim. E recebi uma proposta, porque na Holanda, assim, na, fora do Brasil, é, a gente trabalha muito com LinkedIn. Então, eu comecei a atualizar meu LinkedIn. E aí, eu recebi uma proposta através do LinkedIn para ser team leader, para ser é, líder de time. E, e eu fui conversar com ele, ele falou assim: não tem isso, vai. Foi a primeira vez na vida que eu pedi numa, pedi numa logística. E nesse momento, eu fiquei um pouco triste. Falei assim: nossa, meu gerente olhou para mim e falou: vai. Eu não tô, né? Eu fiquei assim: nossa, eu, que, cadê o meu valor, né? Ele falou assim, vai, prega a experiência e a gente conversa daqui a um ano. Então, foi nesse momento que eu fui, fui triste, mas depois eu entendi, né? Porque eu, quando eu virei é, é, líder de time numa outra logística, eu aprendi muito, eu cresci muito. E depois de seis meses eu virei supervisor. E eu nunca parei de ter contato com esse meu gerente. E um dia tinha uma posição aberta, né, lá como é, treinadora de onboarding de pessoas que entra na empresa, né? Hum. É, que eu te, iria ser o bem vindo da empresa, mostrar a empresa. Ele, tá, ele tá aí você faz um ano que saiu daqui, você gostaria de voltar, né? Trabalhar com a gente, tem essa vaga, você faz mais coisa de recursos humanos. Eu falei assim, nossa, é minha oportunidade de voltar para minha área. Né? E eu falei assim, claro, fui conversar com ele, aí saí do outro emprego e voltei para a logística. Aí eu voltei como é, coordenadora de treinamento. Então eu era responsável de criar os treinamentos, de fazer welcome, né, o welcome, o bem-vindo da empresa, dos nossos funcionários. E tem como logística, tem muitas culturas, muitos da África, Paquistão, Afeganistão, Turquia. Então, eu desenvolvi alguns métodos de, de fazer o bem-vindo e aprendi algumas línguas, algumas. É, eu consigo falar italiano, turco. É, árabe, essas coisas, tudo bem, como você está, come bem, bom apetite, então eu comecei a fazer a introdução, a inclusão, né, mais voltado para mostrar para eles que eles também eram importante, porque, então eu estava fazendo lá a diferença, né, de, de, da inclusão, da diversividade, diversidade, Diversidade. Diversidade. É. E... Tá... É que agora, né? É... Então, e eu comecei a ver que as pessoas, né? A rotatividade começou a é, parar. Os, os funcionários estavam mais felizes trabalhando. Porque eu trouxe vários treinamentos. E, né? A parte de, de onboarding também. Então, ficou nesse nessa empresa. É, eu voltei para lá o ano passado em julho do ano passado de 2022 e quando eu voltei meu inglês já estava ótimo já conseguia fazer negociações e eu falei assim não agora é o momento presencial assim se eu quero realmente crescer eu quero esse faz contrato que é o contrato permanente uhum. e aí eu falei pro meu gerente você quer me de volta mas eu quero esse contrato não quero trabalhar com a agência então ele falou assim não Vou te dar esse contrato. Sei quem você é, né? você já, conversa, já trabalhou com a gente, então vou te dar esse contrato permanente. Então foi com esse contrato permanente né, que eu tive, realizei um outro sonho de comprar minha casa própria junto com ele na Holanda. Que sensacional! Quer dizer, olha, não adianta ter só sonho, né, Thaís? Não, não adianta. Você tem que tem que ralar, né? E quando você olha para trás nessa porque de 2019 para cá são né cinco anos quatro anos né de, de 2019 não é isso 2019. É, é, é uma história curta mas é uma é uma história de vitoriosa hein de, e muitos desafios quando você olha para trás o que que você enxerga lá olha quando eu olho para trás eu falo assim eu olho para mim mesmo e falo obrigado por não ter desistido Uau. Eu sou muito grata, porque as coisas não vão cair do céu, não vão, vai, vai ser difícil aqui no Brasil, vai ser difícil lá. Se for, é, as pessoas, às vezes, eu conheço pessoas que estão lá, que era advogada aqui, o advogado aqui no Brasil, e não, tem, não é disposto a recomeçar. Então, eles ficam cinco anos, voltam para o Brasil porque não querem recomeçar do zero. Eu sabia que eu precisava ter esse recomeço, eu precisava ter essa resiliência. Porque, como que eu ia mostrar para o mundo quem eu sou? Nossa, que maravilha isso! Porque se eu ficar em casa esperando para eu trabalhar diretamente na minha área, que era recursos humanos, envolvendo de pessoas, eu não ia, porque eu tinha. Um, um buraco de experiência, né? De hum. lá na Holanda eu tinha experiência aqui, mas não lá. E como que eu ia mostrar para o mundo quem era a Thaís? Eu tinha que recomeçar de alguma maneira. Uhum. Então algumas pessoas não recomeçam porque não está disposta a enfrentar <laughs> os desafios que são muitos, são muitos. Mas eu costumo sempre falar é, para Abraão precisou sair de casa, Moisés enfrentou o deserto. Jesus foi crucificado. Quem sou eu para ter glória? Quem sou eu para ficar sentado esperando cair do céu? Uma salva de palmas, por favor, senhoras e senhores. Bravo, bravo. Incrível isso. Inclusive a Silvinha tá ouvindo a gente aqui. tá dizendo assim, ó, história inspiradora, Thaís. Muita força e garra. Obrigada, tá? obrigada. A Silvinha é mais ou menos assim também, viu? É um espírito inquieto, né? sempre... <laughs> sempre, enfim, sim. A Ingrid também está mandando parabéns para você, enfim. Então, olha, Thaís, eu, não, eu, eu vou falar uma coisa para você. Tô muito muito feliz de te conhecer, né? e, e agora agora é o seguinte, então você olha para trás, você vê um monte de coisas legais em que de muita força, de muita trabalho para realizar algo. E agora que você olha para frente, você vê o quê? Que que você, que, que, quem é a Thaís que você quer ver daqui a 10 anos? Então, é, para chegar lá, na Thaís, eu preciso falar um pouquinho desse ano também, que hum. foi um ano bem difícil, né? Que eu fui morar com os meus sogros para minha casa reforma, ser reformada, fiquei hum. oito meses morando com meus sogros e, né? Eles não falam inglês, é só o holandês e, e eu é, comecei a ter algumas dificuldades no meu trabalho. Na verdade, eu, eu comecei a ter glória, tive, comecei a ter algumas oportunidades, mas a, eu tinha uma parceira de trabalho que começou a ter ciúmes. De, por causa que eu comecei a ter oportunidades. Então foi bem desafiador para mim e aconteceu uma situação igual eu sempre falo. As pessoas vê meu Instagram, falam lá, tô lá com uma, uma taça de vinho no meu sofá na minha casa na minha lareira, falam assim, nossa Taís tá rica, a Taís tá vivendo um país das maravilhas, mas não é, não é. Entrei, entrei em depressão esse ano, tive crises de ansiedade. Por quê? por causa do trabalho, porque eu sofri uma discriminação lá. Não diga. Sim. Do que tipo de discriminação uma mulher, uma moça bonita como você vai, vai, vai sofrer? Eu essa essa pessoa que trabalhava comigo, ela gritou comigo hum. porque eu comecei a ter algumas oportunidades é. e ela gritou e falou palavras horríveis para mim e eu fui conversar com o recursos humanos, né? Hum. Que isso não era certo, que tinha que ter o respeito e o recursos humanos olhou para minha cara e disse é, mas você é brasileira, você veio do Brasil com uma vida melhor, não veio? Então aceita ou sai. Essa é a cultura. Eu falei assim: não, essa não é a cultura. Meu noivo é holandês, minha família, eh, meus sogros são holandeses, e eles não são assim. Então, depois disso, eu, eu comecei a falei, não, esse não é o lugar para mim. Falei assim: não, porque é onde que eu almejava chegar, né? Eh, no Recursos Humanos. Falei assim: estou escutando isso do Recursos Humanos. Isso me destruiu. Conversei com ele, com a minha família, eu falei: "Não, tais, não somos assim. Os holandeses são muito diretos. Eles não, não são igual os brasileiros que tem fica rodeando, que tem medo de, né, de, de machucar as pessoas. Muitas pessoas falam que eles são grossos, eles não são, eles são diretos, eles são certos. O que eles têm que falar, ele vai olhar na sua cara e vai falar, fala assim: "É isso, Thaís, é isso que eu espero, é isso que eu quero." Então, é, depois disso eu falei assim: "Não, eu preciso Crescer. E foi mais uma dificuldade que abriu meus olhos e falou: não, você está estagnada Você pode muito mais do que isso. Caramba, combustível. E eu falei: não. Aí eu comecei a fazer aplicações. É. E aí é, eu fiz de novo 90, 100 aplicações, vários negativos. É, é, né? no, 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 no... Eu falei: não, mas não vou desistir. Eu quero trabalhar com desenvolvimento de pessoas. Eu quero voltar para minha área. E eu vou voltar. Que esse é meu propósito de vida e meu sonho. Lá na Holanda. Lá na Holanda. Sim. E aí eu fiz uma entrevista é, numa, é, numa empresa uma, muito grande lá, uma empresa alemã. Eu fiz a primeira entrevista com o recrutador e com a, e com uma, com a pessoa que era o, o sênior, né? E, e aí eles gostaram muito de mim. E aí falou assim, ah, depois eu fiquei com medo. Eu falei assim: ah, acho que eu não vou para a segunda fase. Assim, não. Aí eles me ligaram depois de dois dias. Falei assim: olha, o diretor da empresa quer ter essa entrevista com você quer te conhecer. Uau. Aí eu fui, Qual é a empresa falando? que você está trabalhando? É, eu vou trabalhar agora na Sixth. É como se fosse uma localiza, mas ela é mundialmente. Só não tem no Brasil. <laughs> e ela é alemã. Hum. Então, e a, e então eu peguei e fui. Eu fiz uma entrevista de uma hora e meia. Eu saí da entrevista, ele estava me esperando. Eu saí chorando. Ele falou assim: Mas o que foi? Por que, que você está chorando? Não deu certo? Eu falei assim: Não, eu estou chorando de orgulho. Porque há três anos atrás, eu estava lá com os post -it. Em, a, em volta do notebook o correio estava me recusando e eu fiz uma entrevista com o diretor da empresa e eu fui tão bem que eu estou tão orgulhosa de mim que mesmo <laughs> que que, que mesmo que eu não pegar essa vaga eu eu estou feliz porque depois da, do, da parte técnica foi a parte do coração ele fez algumas perguntas e ele falou assim por que que eu devo te contratar Thais Aí eu falei assim, porque eu não preciso do fácil, eu só preciso do possível. Uau! Eu falei assim, minha vida até aqui não foi fácil. Mas eu não preciso do fácil, eu só preciso do possível. Sensacional, menina, que sensacional. E depois de uma semana recebi a notícia que de... eu estava contratada. Aí eu pedi a demissão no meu antigo emprego e começo. Estou de férias agora, né? Hum. E dia 15 de janeiro eu começo na nova empresa, no Recursos Humanos, como é, Desenvolvimento de Pessoas. Maravilha! Thaís, você é uma graça de pessoa, uma história inspiradora. Está inspirando aqui, ó. Paulo está dizendo parabéns! Isso é para quem sabe o que quer na vida. Sim. E você sabe o que você quer da vida sempre. Desde, muito sempre, muito, sempre. desde sempre. É isso que eu sempre falo. Quando você tem um propósito de vida, uhum. quando você tem um plano, quando você sabe aonde você quer chegar, o processo é mais fácil de ser aceitável. E eu escrevo muito. Eu escrevo muito. Eu coloco muitos dos meus sonhos nos papéis. Eu faço meu vision board que é o. o, o o quadro dos sonhos eu coloco lá onde eu quero chegar eu olho todos os dias para aquilo e eu falo é lá que eu quero chegar e é lá que eu vou chegar sensacional e, com certeza né com Deus em primeiro lugar né e resiliência nós não somos nada sem resiliência e outra uma outra coisa muito importante não pare no caminho para tentar salvar pessoas porque muitas pessoas não querem ser salvas. Aí você se perde tentando salvar alguém. Você Caramba. se perde do seu caminho. Você não vai ser chamado de egoísta. Mas você é a pessoa mais importante da sua vida. Então, salve-se primeiro para depois você construir na vida de outras pessoas. Entenderam, gente? <laughs> Entenderam? é você que está me vendo agora vai assistir depois enfim no YouTube no Facebook no LinkedIn no Spotify é aproveita e dá um joinha lá também que é importante é isso Thaís. é isso salve se salve se quem puder primeiro depois tenta resolver a questão né Sim, é isso exatamente porque eu muitos anos tentei salvar pessoas eu tentei e esquecia de mim fala assim por que, que eu tô querendo salvar essa pessoa se eu preciso me salvar primeiro para chegar lá isso não é egoísmo uhum. porque às vezes as pessoas são ingratas uhum. as pessoas têm ingratidão e aí você começa a ficar frustrado mas não é culpa delas as suas frustrações é culpa sua porque você não se salvou primeiro porque você não cuidou de você primeiro porque, quando nós temos o autoconhecimento, que é muito importante, quando sabemos de nós, sabemos quem somos, sabemos onde queremos chegar, nós sabemos que não estamos sendo egoístas. Então, esse é o segredo. Sabe? Você ser resiliente, estar disposto a enfrentar dificuldades, o que que você está disposto a enfrentar para chegar lá, e salve-se primeiro. Cria conhecimento, desenvolve você, estude, pegue uma área que você goste, estude. Claro, nunca esquecendo de onde você vem, nunca esquecendo suas raízes e nunca passando por cima de ninguém. Show. É mais difícil chegar lá, não puxando o saco, não passando por cima de, de ninguém. Mas é gratificante. Posso fazer uma... Para gente finalizar, posso só fazer uma, uma... Não sei se você vai concordar com isso. Sim. Você conheceu Ayrton Senna? Você já ouviu falar no Sim, Piloto Brasileiro? já, Ayrton já ouvi Senna, falar. Ele tem uma frase que fala um pouco disso que você está dizendo aí. Ele fala assim, ó... Não importa qual posição você esteja na vida, do mais alto ao mais baixo, tenha sempre em mente de fazer o seguinte, quando for fazer alguma coisa... Dê o seu melhor, faça, né? Faça o seu melhor com muita dedicação, dedicação, com muito amor e com muita fé em Deus. Muita fé em Deus. Porque eu... um dia você chega lá. De alguma maneira, você chega lá. É mais ou menos isso? Sim. Eu sempre falei: independente de onde eu estiver, se eu limpar o chão. Você pode comer no chão que eu limpar. Independente se eu tiver lá puxando paletes, os paletes que eu ia lá com os meus blazer, tudo sujo, ficava tudo sujo, mas eu estava lá, fazendo com, me, com amor, com o meu melhor, estava limpando casa na Holanda, eu estava fazendo o meu melhor com amor e sempre pensando, olhando para cima, sei Deus, eu sei que está sendo difícil, mas eu estou aqui. Eu estou fazendo meu propósito, seu propósito, para eu chegar lá, porque eu sei que eu vou chegar. E é difícil, vai ser difícil aqui, é difícil lá, e vai ser difícil de novo, mas é, é isso. Faça com amor, fé em Deus. Você, Silvia Almeida continua aqui, ó, você vai chegar longe, Thaís, encontrarmos o que merecemos, porque merecemos o que buscamos. Legal, né? Obrigada, Silvia. Legal. O, o, a Jéssica também, ó, oh, Thaís, parabéns, te admiro. Mara, parabéns. Enfim, um monte de gente, enfim, que tá mandando um salve para você. Thaís, você é uma graça, queria muito agradecer. Mais alguma coisa que eu não perguntei que você acha importante a gente falar, não? Não, eu acredito que. É, né? As pessoas que gostariam, né? Que acham que tem essa visão, que pessoas que estão na Europa estão, tem vida fácil, não tem, não. É com muita resiliência, é com muito propósito, é com muita fé em Deus que a gente chega lá. E, igual eu falei, nada vai cair do céu. E claro que estou aberta, pode me procurar no LinkedIn, sou ativa no LinkedIn, faço palestras lá na Holanda, faço webinars em liderança, né? Como que os líderes podem é, ser melhores líderes, ter o autoconhecimento, porque para você ser um bom líder, primeiro você tem que ter o autoconhecimento. Porque quando você tem autoconhecimento, você não tem medo de liderar. Então, me acessa, me, me procura, vou estar aberta. Muito, Muito obrigado. bem, imagina! O, o, qual que é o nome dele mesmo? Folkert. Folkert. O que que você acha de mais belo nela? O que você acha mais bonito em mim? Pega o uh, microfone aqui, ó. O mais... O mais impressionante oh, oh. sobre ela é... O mais impressionante sobre ela é... É a sua... A Sua inteligência. And as well, she is from the inside as well, the outside. For me, and I believe for the other people in Holland, but also in Brazil and in the rest of the world, world really perfect and beautiful. And she treats everybody the same, and I think that is really beautiful. He said that the most beautiful is inside me, because I am a person who treats everyone the same. Nível do mesmo jeito pode ser pessoas de baixo pra cima. Que o mundo inteiro, onde eu estiver, eu vou tratar todo mundo igual. Show! Uma salva de palmas, senhoras e senhores! Salva de palmas pra vocês! Ó, oh. um beijo grande! Ah. Ah, tem, ah. Um, tem uma, uma lembrancinha lá da Holanda para você para mim sim sim, oh, sim, sim, sim. Oh, oh. Olha, deixa eu ver esse aqui é o Stroopwafel oh. lá da Holanda é a bolachinha da Holanda Olha. e esse aqui é uma sacolinha de bicicleta né porque a Holanda é o Uau. país da bicicleta então que legal deixa eu mostrar aqui ó para quem deixa eu... daqui ó cadê deixa eu pegar uma... essa câmera aqui ó ó gente ó Morram de inveja Tá? você quer um desse, vai lá na Holanda comprar, porque esse aqui é meu, tá bom? Obrigado, <laughs> brincadeiras à parte. O que, que é esse, esse? Esse aqui é um biscoitinho tradicional de é, lá? é, é super tradicional e é, é de caramelo. De caramelo? Eu vou comer depois. É, é holandês isso daí, não tem outro lugar, é holandês. Maravilha! E eu tô com essa aqui também, essa aqui é uma sacola. Que legal, hein, Thaís? As pessoas... Pessoas, utilizam isso aqui para tudo, para carregar. Para tudo, porque a, o, os holandeses colocam a mochila porque os mercados lá não tem sacolinha, são pagos, né? Okay. Então, essas são as sacolinhas e a bicicleta para representar a Holanda, né, que é o que Amsterdã é o país, né? A Holanda, o país da bicicleta. Obrigado, viu, querida? Obrigado nada, mesmo, tá? De nada. Vocês dois, Obrigado. olha, ó. Beijo. Vou em alto e vou em longe, tá? E curta, porque a vida é um espetáculo. A vida é selvagem, mas Sim. ela é espetacular. É maravilhosa. É ou não é? É, é maravilhosa. Então tá bom. Obrigada. Obrigada Bertim, a vocês. pela oportunidade. Que é isso. Você volta, né? Sim, Você volta claro, um dia aqui, né? Claro. Você fica no Brasil até quando? Eu fico até dia 10 de janeiro. Até dia 10? Sim. Tá. Manda um beijo todo especial pra tua mãe, Marineusa Marineuza. Neu... Mari que orgulho, hein? Hein, Marineusa hum. Hã? Que orgulho, hein? Hã? Parabéns. Tem tudo de você aqui, ó, tá? Um beijo grande para você, tá bom? Gente, obrigado, viu? Gostaram ou não? Vocês gostaram? Compartilha, viu, gente? Vai estar no YouTube, no Facebook, LinkedIn, compartilha. Uma história inspiradora vale muito a pena você você pegar umas nuances aqui da Thaís e aplicar. Eu já vou começar amanhã já. Não me venha pedir nada, que daqui para frente é comigo. Obrigado, Thaís. Obrigada a vocês. Você é uma graça. Obrigada. Né? Estou muito feliz de ter você aqui. Tá? Obrigado, obrigado pela oportunidade. E obrigado essa, contar um pouquinho né, da, da minha história. Legal. E, a, e essa caneca aí, tá vendo essa caneca aí não? Sim. Tá? Mostra aí. Ó. Essa caneca você vai levar para Holanda. Ai, que lindo. Tá muito bom? obrigada. Vai levar essa caneca lá para a Holanda. Essa caneca. It's life, é a vida? É. It's rock, it's, it's... pop, it's, it's my, my life. life. Muito bom. Beijo Muito bom. pra vocês. Obrigada, veja. Tá bom, e você leva aquela. And you take the another one. For you. Oh, obrigado. É? For pode me pode pegar, obrigado. essa é sua. Vocês tomarem no café da manhã e se lembrar da gente aqui. Não, Fechou? <laughs> tá bom? Tá bom. Obrigado, viu? Obrigado. <laughs> Tchau, gente. Tchau. Obrigado Tchau. mais uma vez. Gostaram ou não? <laughs> Ó, essa é a história da Thaís. Tô tão feliz. Thaís, estou feliz. Histórias inspiradoras. A gente precisa se inspirar. A gente precisa acreditar na gente. Sabe por quê? Porque quando a gente acredita na gente, ninguém manda na gente. Simples assim, tá bom? Faça com a Thaís, como a Thaís. Voe longe, dê asas à sua imaginação. Né? Faça valer a pena. Acredite! Acredite em você! Você é o centro do universo, se você quiser. Tá bom? Thaís, um beijo grande. Obrigado mais uma vez, tá, meu amor? Obrigada você. Valeu, tchau, Vai, gente. Tchau, tchau. Valeu!